E nesses 45 anos, o povo sergipano se encontra, se vê e tem voz aqui na TV Atalaia. E não é à toa que a emissora, que tem à frente o empresário Walter Franco, é considerada a TV dos sergipanos. O jornalismo verdade, a ética, a imparcialidade e a liberdade de expressão são as marcas da TV Atalaia. Quando eu mando WhatsApp, né, logo já sou atendida. Teve a questão da falta de água aqui no nosso bairro e, assim, nos ajudou muito. Direto no jornal. Um tempinho é a televisão ligada fazendo uma coisa e no jornal, para ficar atenta. Dona Tânia e Dona Maria Aparecida são moradoras antigas do bairro Santa Maria, na Zona Sul, uma região populosa da capital que abriga uma gente consciente do seu papel na sociedade. Pessoas que se acostumaram a se ver na TV dos sergipanos e a se reconhecer na programação local. Tem muitas coisas, muitas vezes, a gente não sabe, né? E quando passa na televisão, a gente fica sabendo, né? Daquilo que está acontecendo. Traz muita informação para a gente, deixar o sergipano sempre informado, né? Com as notícias. E nos ajuda com informações do dia a dia. Entretenimento também, traz entretenimento, né? E traz muita reflexão. Eu gosto muito de assistir sobre a Câmara daqui de Aracaju. O jornalismo forte e atuante é reconhecido pelos moradores do bairro Santa Maria. Ao longo dessa caminhada da TV dos sergipanos, são muitos os pedidos de ajuda para solucionar problemas diários da comunidade relacionados à educação, saúde, segurança pública e infraestrutura. E os microfones da emissora sempre abertos para ecoar a voz do povo. Fala a linguagem do povo, tem a capacidade do povo, ela. É um jornalismo limpo e sincero. A TV Atalaia. Na zona norte da capital, a população solicita a presença da TV Atalaia para denunciar problemas de saneamento básico, infraestrutura e segurança pública. A comerciante Dona Maria Lisinete mora no bairro Bugio há mais de 25 anos e relata que percebe a presença constante da emissora junto às denúncias da população. Vários problemas já foram resolvidos através da Atalaia. A gente se sente segura, né? Eu gosto de assistir a notícia melhor, que é a do Balanço Geral. Aqui no bairro Santo Antônio, também na zona norte de Aracaju, é fácil encontrar pessoas que queiram parabenizar a emissora pelos 45 anos de história. E é fácil encontrar também pessoas que relembram algum problema que foi resolvido através de reportagens produzidas pelo jornalismo da TV Atalaia. Tem um poste que há muitos anos era quebrado, aí nunca a Energisa vinha consertar. Depois que a TV passou por aqui, aí resolveu. Eles vieram, trocar o poste e colocaram a lâmpada. Na mesma semana foi. Assim que saiu a matéria, o problema foi resolvido. Aqui nessa rua que eu moro, José Andrade Filho, tem um problema de água direta e falta d'água. Aí a gente chamamos vocês, passamos para a TV Atalaia, vieram a reportagem. Passaram para o 10 veio e consertou. E foi muito bom. É uma TV que se aproxima muito da comunidade. Se a gente pede, ela chega junto com a gente. A comunidade sempre agradece a vocês. A história de Sergipe foi muitas vezes contada pela TV Atalaia a partir desta praça. A Praça São Francisco é patrimônio da humanidade. A cidade, considerada mãe de Sergipe, é também a quarta mais antiga do país. Um celeiro de cultura e história, sempre presente em nossa programação. O Complexo Rosa Elze concentra mais da metade da população de São Cristóvão. O Conjunto Eduardo Gomes é o maior do bairro. E por aqui, a TV Atalaia é referência também quando o assunto é comunidade. Vocês resolvem os problemas dos bairros, né? Quando ligam para vocês, tudo, né? E todo mundo fala bem da TV Atalaia. Porque a reportagem lá explica, mostra a verdade e fala certo. Há 45 anos presente nos lares, a TV Atalaia tem em sua marca o compromisso com a verdade. Um espaço democrático que dá vez e voz ao povo. Por isso, é reconhecida em todos os lugares
como a TV dos sergipanos. Ela vê muito o lado do sergipano, né? Da nossa dificuldade dia a dia, né? Da realidade que o sergipano passa, né? Na Barra dos Coqueiros, a TV dos sergipanos também está no gosto popular. O professor Fred Teles cresceu assistindo a TV Atalaia e já se viu na tela. Ele desenvolve projetos que incentivam a cultura e o esporte. Muitos deles foram divulgados em reportagens. Nós sentimos um carinho enorme. É realmente um sentimento de acolhimento. Assim como os barcoqueirenses são um povo acolhedor, a TV Atalaia não fica diferente. É uma TV que realmente nos representa e posso lhe falar com sinceridade. É a TV dos sergipanos. Tem sido assim ao longo dos 45 anos. A TV Atalaia é a voz do povo sergipano. Mostra os problemas nas comunidades, cobra soluções dos gestores, divulga iniciativas que contribuem para o desenvolvimento do estado. Os barracoqueirenses reconhecem a importância da TV Atalaia e comemoram os 45 anos da TV dos sergipanos. A TV Atalaia é um sucesso, né? É o que fala sobre a nossa cidade, né? O nosso estado. Então é tudo de bom. Que a TV Atalaia continue assim, uma TV passando a verdade, né? E dando ênfase à nossa terra, né? Ao nosso estado de Sergipe, que é muito importante. E isso ela faz muito bem. A cidade com mais de 155 mil habitantes é a segunda mais populosa do estado. E é aqui, em Nossa Senhora do Socorro, onde está concentrada grande parte da audiência da TV Atalaia. É que o socorrense gosta de jornalismo popular, na linguagem do sergipano. O socorrense é um povo trabalhador e antenado no jornalismo do dia a dia. Como o seu Juliano, que tem a TV dos sergipanos como uma fonte de informação. É de tudo sergipano. Que ela mostra a verdade, ela não esconde. A realidade, os profissionais em comunicação, eles mostram realmente o fato como ocorreu, entendeu? Não esconde. Então, há uma confiança do sergipano em assistir essa TV, que é nossa dentro do sergipano, e é pioneira, né? Nesses 45 anos, a TV Atalaia fez história, e não é diferente agora. Em meio à crise da saúde pública e da economia, a informação de qualidade se tornou ainda mais necessária. Assisto todos os dias, porque as programações são muito boas. Tem o programa da Bareta, tem os jornais. É uma emissora que transmite a verdade, né, para nós sergipanos. Ainda mais numa pandemia dessa que muita gente não está levando a sério, mas o negócio está pegando, meu irmão. O conteúdo democrático é a marca da TV Atalaia. Pela nossa tela, o telespectador tem acesso aos dois lados de uma história. E sabe como quem está em casa reconhece a nossa TV? Como a TV da família sergipana. Parabéns para a TV Atalaia e todos que fazem a programação. Gosto muito da TV Atalaia. Sempre que posso, assisto. Parabéns, TV Atalaia. Muitos anos de vida. Que Deus abençoe vocês. Nós agradecemos o carinho de todos os telespectadores.